Ministério de Finanças lhe disse direção geral à estatística à la conferência CPLP Badalanen durante o torneio Larang, onde discute com a contribuição dados estatística e a desenvolvimento na nação. Conferência nejo tema estatística na CPLP em globalização. Participa em a conferência Irene Maihusi nação CPLP, composto Rusi, Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, Cabo Verde, São Tomé Príncipe e Nomos Timor-Leste Rasi. Tuir ex-ministra de Finanças Emília Pires, Hamutuko diretor de Estatística António Freitas e a Sirane introdução HTT, conferência Badalanen Halau Tamba Timor-Leste Mos assume responsabilidade estatística nian nebe atu indicação governação nebe paz, dame ho segurança nebe diak. Já é a sexta conferência de ONU e Timor-Leste, por acaso, assume a responsabilidade da presidência de estatísticas na minha. Portanto, agora, a Rússia, por favor, sei que tem ONU, a conferência de ONU, com indicadores, governação, paz, dame e segurança. E a coincidência era, porque Cabo Verde, na país membro da CPLP, seramos assumir que na bote da bolo grupo da Bahia, neve sei tal matam para indicadores para ato sucat meta número 16, neve sai nudar meta 17 metas, neve sei sei a substituir objetivo de desenvolvimento do Belém, neve Timor-Leste durante a rua 14, onde serviço uma casa para ato inclui meta da minha e a post 2015. Portanto, conferências estatísticas sempre dependem, portanto, até teves. Prato, incluímos indicadores e também. Ligia de pobreza, metodologia de pobreza, não é mesmo? Agora, no todo, implementa internacionalmente, não é mesmo? Implementa a metodologia de pobreza aí na minha casa, estatística e né? Agora, mas também, um exemplo, Oxford University ou UNDP, será aplicado para a metodologia de fome. Por isso, nós vamos multidimensional poverty index. E em PI, mais ou menos, a metodologia da Lajanesson, a metodologia da estatística, agora a Lajela. Então, dentro da estatística CPLP, temos precisa de para ir ter condição para o coordenador para o açúcar. O açúcar será mais que está implementado dentro da comunidade de Nunes. E talvez opta diretamente dele, será mais que a nação será o SAI, o Corino, né? Se formos em Baku Beta, né? Também tem um multidimensional poverty index, né? Um indicador é o SIDA dele. Um indicador nesse açúcar, né? Mais uma vez, além da despesa, consumo, e agora está lá, está aí, despesa, consumo. Conferência na Halau retam participação de entidades outras, inclui membro na nação CPLP, neve mac ligado e área estatística nyang, tema central mac estatística CPLP globalização, liu ligado ba MDGI no SDG. Guilhermina Franco, Lucia Ximenez, STL News.